E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. No vídeo de hoje estaremos criando a nossa ISO personalizada com todos os programas que nós usamos. Muitas vezes você instala a ISO e tem que ter aquela dor de cabeça de ficar instalando driver, instalando Micro Visual C, instalando programas. Enfim, como eu tenho um programa de edição aqui, eu tenho aqui Telegram, eu tenho aqui navegador da Google Chrome. Com todos esses programas aqui, pessoal, você sim consegue fazer sua ISO personalizada. Mas para isso, você vai ter que ter um programinha e você vai instalar o WinRAR primeiro no seu computador. Para quem não sabe, o WinRAR é esse programa que tem esse símbolo, tá? Você simplesmente vai no navegador aí do seu computador, escreva WinRAR. Aqui você coloca o WinRAR Brasil, que ele já vai vir traduzido. Você vem aqui no WinRAR, primeiro aqui, distribuição do Brasil, né? Você clica aqui, se for 32-bit, é 32, 64, 64-bit, tá? E aí você vem aqui e baixa o WinRAR no seu computador, certo? Aí se você quiser também baixar dessa forma aqui mais rápido, é só você assistir o último vídeo aí que eu postei no canal. Provavelmente eu deixo aí para você assistir. Então tá aqui o WinRAR, só você clicar sobre ele com o botão esquerdo do mouse e aí você vem e instala, tá? Você vem fazer a instalação normal, tá? Eu já tenho ele aqui instalado. Eu vou até apagar aqui, tá? Vou no... Sei lá se deu alguma coisa aqui, acho que não deu nada, né? Ficou normal. Feito isso, pessoal, você instalou em WinRAR, tranquilo, fechou tudo aqui. Você tem que limpar totalmente o computador. Se você tiver conta logada, você desloga. Se você também quiser deixar sua conta logada, aí quando você for instalar a ISO, ela vai estar lá logada. Só tem esse porém aí, né? Você tem que guardar no seu pendrive ou numa nuvem confiável, tá? Então, sem mais delongas, já mostrei aqui como instalar o WinRAR. Nós vamos para o programinha aqui que será o Disme, né? O Disme mais mais. Com esse programa aqui você vai fazer o procedimento, tá? Eu vou arrastar ele aqui para a área de trabalho, tá? Cadê ele? Tá aqui. Vamos extrair, tá bom? Vamos extrair ele aqui. Cadê você? Aqui, extrair, tá vendo? Extrair aqui. Ou você pode extrair em outro local. Tá aqui, a pasta aqui já foi gerada, certo? Aqui você pode apagar, pode excluir. Aqui você vai abrir a pasta. Aí você pode enviar para a área de trabalho ou você pode clicar por aqui mesmo, tá? Aqui, pessoal, é uma versão 64, tem ARM 64, tem x86 para 32-bit, tá? Só deixando bem claro. Então, dá um duplo clique sobre ele. Eu queria arrastar ele para aqui para vocês observarem. Dá um duplo clique sobre ele, sim. E aqui você faz uma limpeza. Você marca todas essas caixinhas, vai lendo. E você clica em limpar, tá? Ele vai estar limpando aí todo o seu computador, desde a raiz, tá? Até a pasta WinSxs, que é uma pasta que fica lá no disco local C, aquela pasta que tem muito arquivo armazenado, relatórios de erro. Aqui você atualiza. E aqui, pessoal, que vocês irão fazer o quê? Vocês irão criar aqui a ISO, tá? Ele vai transformar o seu sistema atual com todos esses programas, com todas essas situações que vocês estão vendo aqui. Vou até apagar isso aqui, porque isso aqui tem duas bandeirinhas aqui, né, na área de trabalho. Aí é só limpar aqui de novo, né, pessoal, para garantir. Eu já fiz isso, pessoal, já fiz eu já gerei, né, um exemplo. Lembrando, pessoal, eu aconselho você baixar novamente a última ISO que você instalou, tá? Eu aconselho você fazer isso, ou se não, você tenta fazer com outra ISO, mas que seja Windows 10. Se for Windows 11, passa com Windows 11, tá? Para não dar erro, tá? Então, você vai aqui em arquivo, você vai... agora você vai aqui, ó, salvar a imagem como, tá? Preste muita atenção, pessoal, que é muito importante você se atentar. Você vai em procurar. E aqui em procurar, você vai escolher um local, tá? Seja na parte de música, de imagem, documento. Vou colocar aqui na parte de documento, tá? Vou botar install. Se for no caso de você comprimir, deixar ela um pouquinho menor, você coloca install.exe,
É ponto SD, tá? Ponto SD. Vou dar um zoom aí para vocês observar. Se você quiser no formato Win, você coloca o Win na frente. Ou nem precisa colocar nada, que eu creio que ele vai ficar já desse jeito, tá? Né? Aí no ponto SD para poder comprimir. Aqui já ficou no ponto SD. Aí vamos dizer assim que só vou colocar install. Vamos ver se ele vai ficar ponto Win. Vamos ver se ele vai ficar ponto Win. Ficou ponto Win normal, tá vendo? Não precisou nem você colocar. Mas aí no caso da gente, a gente vai colocar install.sd. Tá certo? Fazer de duas formas aí, porque muitas vezes a sua máquina não é compatível com SD, né? Essa aqui vai diminuir o tamanho da ISO, tá bom, pessoal? Salvou aqui, pessoal. Dá ok. Sem muita enrolação. Ele vai transformar, ele vai gerar sua ISO. Aí você não pode mexer em nada aí no computador, entendeu? Ok, pessoal, quando eu terminar, vai ficar aqui escrito pronto. E aí, pessoal, vocês vão ver aqui, ó, que tá no lugar que a gente salvou, que é no, na parte de documentos, entendeu? Aí você volta o vídeo, tá? Que é a parte de documento, deu 15 GB o tamanho. Isso porque você tem que apagar tudo que tá no seu computador. Por exemplo, essas ISO aqui, ó, você tem que apagar tudo, limpar o cache da internet aqui. Caso você não queira deslogar, só limpa o cache aqui, paga para não ficar pesado, né, com o histórico do navegador. Bom, mais uma vez vou voltar aqui em arquivo para mostrar para vocês como a gente fez, para vocês lembrar, né, fazer aquele escreve install aqui. Só que você tem que ver o local que você vai salvar. No caso, eu salvei aqui em documento, entendeu? Então, como eu salvei em documento, eu vou lá em documento agora. Procurar arquivo, o arquivo para a gente fazer a ISO, tá? Então, o arquivo é esse aqui, está o SD. A gente viu tá aqui em documento. E o que, que a gente vai fazer? Vai copiar ele, certo? Por enquanto, agora a gente não copia ou copia, né? Eu acho que não vai precisar copiar. Aí você cria uma pasta aqui, ó. Vai em novo, cria uma pasta, tá? Botão aqui esquerdo, direito do mouse, depois vai ver com esquerdo, clicando em pasta. Aí você coloca a minha ISO, ou coloca qualquer nome que você quiser colocar. E você vem com a ISO aqui, arrasta para dentro da pasta. Aconselho você colocar aquela ISO da formatação que você fez da última vez, tá? Eu vou testar isso aqui para ver se essa aqui vai dar certo. Se não der, eu uso da ISO mesmo, tá? Aí é a versão em tudo. Então eu vou extrair aqui, mais de preferência que seja em dos 10, tá? Que aí, para não dar conflito, tá? Com o boot. De preferência aí dos 10. Essa aqui eu vou usar de teste. E aí, o que que acontece, pessoal? Se for Windows 11, tem que ser Windows 11, a ISO, entendeu? E de preferência, a última ISO, aquela ISO que você usou, tá? E aí, quando você for instalar, vai estar todos os programas. Feito isso, a gente vai... No caso aqui, vou tirar a ISO, vou apagar ou vou arrastar de volta para a área de trabalho. Eu arrastei para a área de trabalho, na área de trabalho de volta. E aqui, pessoal, você deixa do jeito que está. Simplesmente, você vai vir aqui em Source. E aí, pessoal, a gente vai clicar em no I para a gente ver que se é Stallwin. No caso aqui, é Stallwin. Eu vou apagar e vou colar aquela. Se tiver o SD, vai substituir, mas no caso eu aconselho você fazer desse jeito, porque pode estar a ponto Win, né? Para aí não ficar duas arquivos de instalação. Vou terminar aqui, gente, a gente volta aí, para o vídeo não ficar grande. Então, pessoal, concluiu aqui, então a gente vai fechar e a gente vai gravar o nome da pasta, que é minha ISO. A gente vai voltar lá no Disman, mais. A gente vai procurar lá aqui ferramentas aqui, né, em ferramentas. A gente vai criar ISO. A gente vai procurar. A gente vai na área de trabalho onde está a ISO, que a pasta que a gente criou, né? Minha ISO. A pasta. Depois a gente vai aqui em procurar. A gente vai procurar onde a gente quer salvar a ISO. De preferência que não seja na área de trabalho para não dar conflito. Então a gente vai aqui em documentos ou em download. A gente vai... Aí a gente coloca o nome dos 10 ou... Minha ISO, né? Minha ISO, alguma coisa assim, minha ISO. E a gente salva. Feito isso, pessoal, a gente tá ok. E a gente aguarda o término, né, dessa
criação de ISO, tá? E vai lá observar em, a gente em download aqui onde eu setei. Está aqui sendo criada a ISO. A gente vai saber se está em 747 megas, que ainda está sendo criado. Ela vai para 15 GB, tá? Depois eu vou mostrar para vocês como salvar em nuvem. Ou você que tem um pendrive grande aí, pendrive aí de tamanho maior aí. Que maravilha, né, pessoal? Já terminou aqui, só dá OK. E a gente fecha aqui, certo? Agora, pessoal, que tá pronto aí, a gente vai lá onde em download mesmo, né? A gente salvou. A gente vem aqui, ó, minha ISO, 15 e 16 GB, né? No caso aqui foi 16 GB que foi criado. Agora a gente vai no Rufus, né, pessoal? Aí, no caso, vamos digitar Windows mais R. A gente volta MS Info 32, já tá ali. Pra gente ver qual é a nossa... A minha aqui, ó, UFI. Então, a minha é GPT, né? A minha placa-mãe. No caso, se for Legacy, MBR é a sua placa-mãe. Então, a gente vai procurar o Rufus aqui agora. Aqui em Rufus. A gente vai arrastar essa ISO. Aqui em Rufus. A gente vai arrastar essa ISO. Feito isso, a gente vai colocar, já está em GPT, se sua for MBR, você coloca aqui, né, MBR, compatibilidade para BIOS antigo e desmarca essa última opção aqui, que eu não sei o que é. Na verdade, essa opção aqui é para criar ID, né, isso aqui não tem necessidade. Depende de vocês aí, né. Para mim não tem. Aí, pessoal, o que acontece? A gente vai agora colocar em GPT. Em GPT já está em NTFS. Beleza? E a gente vai apagar. A gente vai criar aqui o pendrive imputável. Pra gente testar a ISO. Tá? Ou você testa numa máquina virtual. Certo? Você testa numa máquina virtual. Caso você não queira testar em uma máquina real. E dá no mesmo. Eu já testei aqui. Já tinha feito um teste aqui. A gente testa aqui na máquina real. Ou na máquina virtual, vai fazer o teste. Vou estar criando aqui o Windows 10 personalizado. Você coloca aí, eu vou colocar assim. Só para poder... Volta aqui, pessoal. Vou botar aqui um tamanho maior, porque esse aí, não, se faltar, já tem aqui, né? Vou colocar pelo menos aqui 92. Porque pode pegar no armazenamento aí, porque é uma ISO personalizada. Colocar aqui em armazenamento, a gente vai na área de trabalho. Qual foi a minha ISO, né? Aqui em download. Vai testar, vou colocar aqui modo bridge. E beleza. Inicia aqui. Beleza, aqui tá criando aqui no caso. E aí você pode testar na máquina real. Ok, pessoal, peguei a ISO aqui do Great Cinema, pessoal, de exemplo, né? E apareceu aqui exatamente o Windows que eu estava usando, né? Exatamente, a gente vai clicar aqui em avançar, tá? E aí a gente vai colocar em novo, aplicar, e a gente vai avançar. Então, ele está usando a tela de boot da ISO do Great Cinema, porém, as configurações, a ISO... É exatamente o Windows que eu tô usando. Então, pessoal, tá aqui a ISO completa aqui, como eu falei para vocês. Se você tiver mais um HD aí, pessoal, eu aconselho não apagar se você tiver programas portáteis que estejam no outro HD. Aí, no caso, se você apagar, pode acontecer dele não funcionar, tá? E aí, acontecer isso aqui, ó, tá vendo? O caminho não existe, por quê? Porque nessa máquina virtual aqui eu não tenho dois HD, entendeu? Então, na máquina principal tá tudo salvo no HD, certo? Então, com relação aos programas portáteis. Mas os demais programas, vai vir normalmente como tá aí na... Como tá aí na sua máquina. Eu tenho toda a configuração aqui, como vocês estão vendo aí. Eu deixo aqui, ó, esse atalho aqui para o site. E o mesmo atalho que está aqui, eu vou mostrar para vocês aqui. Deixa só diminuir aqui a tela para vocês verem que eu estou
Eu tô aqui, eu vou diminuir a tela aqui para vocês observarem. Tá vendo que eu tô na máquina virtual. Tá a mesma coisa da máquina que é atual aqui que eu estou gravando esse vídeo, tá vendo? Tô até assistindo aqui o nome de Sincero aqui, contando a experiência dele na Venezuela. Eu vou abrir aqui o navegador, está a mesma coisa do outro navegador, tá vendo que tem um atalho aqui do site. Então até essas configurações vão ser salvas caso você deixe. Do jeito que você deixar, vai estar a sua ISO personalizada. Então você só é instalar ela, fazer a formatação normal no HD principal e instalar ela. Então, pessoal, para você salvar em uma nuvem, né? Porque no pendrive ele vai uns 16 GB, um pendrive de 20 GB, né? Ou mais. É, no caso, se você for salvar em alguma nuvem confiável, como Google Drive, um exemplo, Dropbox, você confia, se você. É, no caso aí, se você for logar sua conta, né? No navegador. É, no caso, é com uma segurança a mais, você remove as contas, né? Mas os arquivos vai estar tudo bonitinho lá. Você vai clicar, você vai instalar o programa em RAR, né? Você vai clicar com o botão esquerdo em cima dele, aliás, o botão direito, depois com o esquerdo. Você vai adicionar para arquivo e você vai colocar aqui, ó, se você coloca em ótimo, né? E depois você coloca aqui em 128 para comprimir mais. Essa parte aqui eu não vou fazer para não tomar tempo do vídeo. E aqui, pessoal, você vai colocar aqui, ó, detectar ou 100 megas ou 5 megas. Eu aconselho você colocar 2 gigas. Ou detectar automaticamente, tá? Eu coloquei 2 GB e vou mostrar para vocês o resultado. Eu vou colocar detectar automaticamente, porque aí as nuvens geralmente são de 4 GB no máximo, ou 5 GB no máximo, para você subir em nuvem, né? Quando terminar aqui, pessoal, eu vou mostrar para vocês o resultado. Vou mostrar para vocês, vocês vão baixar todos eles, tá? Como eu fiz aqui no Terabox aqui, eu tenho aqui, ó, eu fiz 9, veio 9, cada um com 2 GB, tá? É, cada um com 2 GB, tá aqui, ó, cada um tá com 2 GB. Vocês vão baixar tudo numa mesma pasta e na hora de extrair deixa todos juntos. Você coloca todos eles em uma pasta, tá? Você abre uma pasta, você cria uma pasta e deixa eles todos juntinhos um do outro, assim, dentro de uma pasta e clica em extrair. Na hora que ele for extrair aqui, assim, ó, ele já vai extrair na ISO completa, entendeu? Então, pessoal, foi concluído aqui. Aí, no caso, vocês irão clicar em extrair e ele vai extrair normal a ISO completa. Aqui, no caso, porque eu já tenho uma ISO aqui já extraída, né? Já tenho uma ISO aqui, vou até apagar. Então, se for todos juntos numa pasta, ele vai estar extraindo normalmente, como vocês estão vendo aqui. Porém, eu vou cancelar aqui, vou dar um exemplo. Se você tirar ele daqui, um desses itens, e ele tiver em outra pasta, o que é que vai acontecer? Ele vai extrair e vai pedir os outros arquivos. Por isso que isso tem que estar todo junto, tá? Então, vou estar extraindo aqui um 8. Aí ele está pedindo outro. Aí você tem que procurar e ir na pasta para extrair. Por isso que todos têm que estar juntos, entendeu? E aí, no caso, ele vai extrair completamente aqui a ISO, né? Então, no caso aqui já deu problema, por quê? Porque eu coloquei a ISO, eu coloquei a 8, né? Então, certo é colocar na sequência, colocar a 9, colocar a 1. Eu vou colocar aqui, ó, pessoal, para vocês verem aqui, ó, a 9. Vou colocar a 9 e dar OK, entendeu? Então, não dá certo. Ou às vezes até extrai, entendeu? Então, todos têm que estar juntos na mesma pasta. Como eu vou mostrar aqui para vocês, tem que extrair a partir daqui da 1 e aí vai extrair normalmente. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilhe com os amigos. Tamo junto. Lembrando, pessoal, tem que ser numa nuvem de confiança, entendeu? Que vai estar suas informações. Isso aí você não pode compartilhar com ninguém. E cada item desse tem 2 GB, tá? Então você consegue subir tranquilamente um por um. Valeu, gente. Tamo junto. Fui.